voltar hoje de novo. Tem prova de história? Acho que vai. Ela faltou ontem também. Choveu e as estradas estão bem ruins. É nisso que dá morar em sítio. Nem telefone ela tem. Aliás, eu não sei nem como é que ela paga o colégio. Deve ser bolsa. É bolsa sim. Deram uma bolsa a ela porque ela é muito inteligente. Inteligência assim eu não queria. Dona Lúcia, posso entrar? Claro. Perdeu o ônibus, Roberta? Não, dona Lúcia. É que as estradas estão muito ruins depois da chuva de antes de ontem. Não falei? Ah, entendo. E os ônibus estão vindo mais devagar. Para você tirar um daqui, nesse capítulo de história. Ah, Ricardo, dá um tempo. A gente tá lanchando na hora da prova que passa o fim. Não, claro que não tem problema por causa de lanche. O problema é que eu não estudei quase nada. Você sem estudar? Não acredito. Vai chover ainda mais. Eu estou falando sério. E para completar, passei a noite inteira acordada. Por quê? Medo de chuva? Você devia estar acostumada. Não é isso. Se eu disser a vocês, vocês zombariam de mim até o final do ano. Ah, não. Agora você vai ter que contar pra gente. A gente jura que guarda o segredo. E promete não rir. Tá vendo? Vocês já estão rindo. Eu garanto que é coisa séria. Ah, Robert, deixa de besteira. A gente nunca teve segredo mesmo. Vamos, conta logo essa história. Vamos lá, Robert. Qual foi a bronca? Ah, gente, eu estou dizendo, vocês vão rir. Vocês jamais vão acreditar nessas coisas. E ainda vão dizer, é coisa de gente matuta. Ah, Roberta, conta logo. A gente vai entender. O que foi? O sítio está sendo visitado por um espírito. Fala sério, Roberta. Deixa de resenha. Diz o que foi que houve. Eu estou falando sério. Não falei que vocês não iam acreditar? Eu sabia que isso é motivo de gozação. Quem, em pleno século XXI, vai acreditar em comadre fulosinha? Comadre o quê? Fulosinha. Meu pai já me falou nessa tal comadre Filomena. Eu falei comadre fulosinha. É, fulosinha, isso mesmo. Meu pai nasceu num sítio e morou lá até os 20 anos. Ele já me falou dessa tal assombração. Eu nunca ouvi falar de comadre nenhum. Eu também não. Quem é comadre fulosinha? Eu não sei direito quem ela é. Eu também não acreditava. Até segunda-feira. Meu pai me falava que comadre fulosinha era o espírito de uma menina de mais ou menos uns 15 anos que vive no campo. Ela fuma cachimbo e não gosta de jeito nenhum de cachorros. De tempo em tempo, quando está irritada, ela aparece para fazer travessuras. Que tipo de travessuras? Todo tipo. Na segunda, eu já estava pronta para ir dormir quando ouvi um assobio. Meu pai sempre disse que ela fica assobiando, mas nem me lembrei dessa história. Eu ouvi o assobio e decidi abrir a porta para ver o que era. Tem alguém aí? De algum moleque que mora lá pelas bandas do sítio de vocês. E o cheiro de fumo?
Olha, essa história, pelo que você falou e pelo que eu sei, é conhecida pelo povo da região. Todo mundo que vive em sítio conta essas histórias de Comadre Florzinha. Alguém decidiu fazer uma brincadeira e se aproveitou de você ter deixado as sandálias no pé da porta. Eu também acho que foi brincadeira. Isso foi na segunda. Por que você voltou no tempo também? Porque na quarta-feira, o ônibus que pega amanheceu com dois pneus furados. E o motorista não sabe o que aconteceu. Vai ver? Foi a Comadre, né? Ah, vamos deixar isso pra lá. A prova é na próxima aula. Se você precisar, a gente te ajuda. Como é que você vai ajudar? Você já veio pedir explicação. Ah, se dá um jeito, né? Agora, se for a professora Margarete que for aplicar a prova... Alô, Claudinha? Olha, meus pais já foram dormir. O que você quer que eu pesquise? Tá, tá. Olha, como é que eu digito? Comadre ou comadre? Não tô gostando dessa história. Tá, tá. Vou ver aqui, tu ligo ainda hoje. Beijo. Segundo os mais antigos, era uma menina muito bonita, com enormes cabelos que iam até a cintura. Desde cedo, órfão de mãe e que muito sofria com os maus tratos do pai. Rouseiro e alcoólatra, ele a espancava sempre sem motivo. Certa vez, ao chegar em casa com fome e embriagado, não encontrou a filha e nem a sua comida pronta. Motivo mais do que suficiente para ficar possuído pelo ódio. Prometeu que, ao chegar, sua filha receberia o castigo que merecia. Florzinha tinha ido passear pelo mato, como fazia todos os dias. Assim, encontrava força para suportar uma vida tão cruel e sofrida. Pois, além do problema com o pai, ainda tinha que enfrentar a miséria. Sara, minha filha, já é tarde, vá dormir. Tá, pai, tô indo. Tô terminando uma pesquisa aqui. 5 minutinhos. Alô, Claudinha? Tive de desligar porque meu pai me pegou acordada. Mas eu descobri algumas coisas. A tal de Comadre Florzinha é só um mito do nosso folclore. Esse povo do interior, principalmente de sítios, é que acredita nessas histórias. Mas não tem muita informação na net, não. Encontrei algumas pesquisas, mas nada muito profundo. Sei. Pois é, eu também acho. Amanhã eu levo algumas coisas que eu anotei. A gente podia falar com Dona Lúcia. Tenho certeza que ela sabe muito sobre a Comadre Florzinha. Amanhã a gente se fala, senão meu pai daqui a pouco vem aqui e me mata. Beijos. Levanta! O que foi, Renato? O que é que você quer? Ela tá lá fora.
Tá fumando muito. O que você está falando? Ela quem? Não tem ninguém lá fora. Eu vi uma menina lá fora, fumando cachimbo. Você não viu nada. Você deve ter tido um pesadelo. É, foi isso. Você teve um pesadelo. Não tem ninguém lá fora. Eu vi uma menina lá fora. Ela tava nua e corria entre as árvores. Você ouviu o papai falando dessas histórias e agora tá inventando tudo. Eu juro, Rô, eu não tô inventando. Eu vi uma menina lá fora. Eu fiquei com medo e vim pedir pra dormir aqui com você. Eu não quero ficar no meu quarto sozinha. Venha, mas não se mexa muito, senão eu não consigo dormir. E pode ficar tranquila, que aqui no meu quarto ela não entra de jeito nenhum. Podemos sentar, professora? Claro, fiquem à vontade. E então, a que devo a honra da presença de vocês aqui em horário de folga? E aí, quem começa? Já sei, andaram aprontando por aí, não é? Não, dona Lúcia, é que nós temos uma pergunta sobre o assunto, mas ficamos meio desconfiados. A senhora podia achar que era brincadeira da gente e tal. Não, claro que não. Eu estou aqui para tirar dúvidas mesmo. Olha, o negócio é o seguinte. A gente andou ouvindo umas histórias meio estranhas sobre um espírito. Uma entidade, Claudinha. Entidade e espírito é tudo a mesma coisa. Mas como eu ia dizendo, a gente escutou umas histórias meio estranhas sobre uma assombração. E querem saber se é verdade. Bom, mais ou menos. A senhora procurou algumas coisas na internet, mas não achou muita coisa, não. A senhora já ouviu falar sobre alguma comadre fulosinha? Olha, eu já ouvi muito falar nessa comadre fulosinha, mas não há o que ficar grilado, não. É apenas uma história, e uma história maravilhosa, por sinal. Sim, dona Lúcia, mas essa história existe ou não existe? Olhe, Roberta, ninguém pode provar que existe. Faz parte das narrativas populares, principalmente aqui no Nordeste. Na cultura popular, sempre existiu a figura do contador de histórias, geralmente uma pessoa mais velha das comunidades e que tem autoridade para relatar casos estranhos. Essas histórias acabam virando mitos quando saem da boca de pessoas que são consideradas capazes nas comunidades em que vivem. É um fenômeno muito interessante. Então, essa história é muito antiga, não é? Claro, não se sabe como surgiu, mas se propaga sempre da mesma forma. Através de contadores que têm o respeito das comunidades. Isso é ainda mais forte nas comunidades rurais. Mas a senhora acha que a comadre Florzinha existe? Ah, Sarinha, quem sou eu para dizer o que existe e o que não existe? As pessoas mais velhas que moram na zona rural garantem que existe sim e que protege as matas. Protege as matas? É. A comadre Florzinha é a protetora das matas e dos animais. Por que esse nome? Ora, é fácil explicar. A palavra comadre denota grande respeito nas comunidades rurais. O nome Florzinha, que acaba virando Fulosinha, é por causa da aparência dela. Uma menina, jovem, moça, como a Sara, Claudinha ou Roberta. Deus me livre! E o que ela faz? Ah, Claudinha, o povo antigo diz que ela gosta muito de fumar e quando está com raiva começa a fazer brincadeiras de mau gosto. Dizem que os caçadores eram perseguidos por comadre Florzinha e que levavam surras com urtigas, uma planta que causa grande coceira. Mas a comadre só aparece à noite, ou não, porque ninguém tem provas da existência dela. Ninguém jamais filmou, fotografou, nada, nada. Então ela é um espírito mau? Não, não. A lenda diz que ela se preocupa com os animais e com as matas. Os caçadores que passavam a noite no mato é que criaram essa história. E ela acabou virando um grande folclore. Será que essa história não é mesmo do Caipora? Quando era menor, li histórias sobre ele. Não, não é. Caipora
e Curupira são duas entidades folclóricas. A comadre Fulozinha é bem nordestina e tem muitas diferenças. Mas para alguns seria apenas uma variação mesmo do caipora. Dizem os antigos que a comadre Fulozinha gosta de receber oferendas. Oferendas? É, oferendas. Quando ela começa a fazer nós nos rabos dos cavalos... Já ouvi falar nisso. Então, quando ela começa a fazer essas coisas, o povo diz que é bom preparar papa e oferecer numa tigelinha. Ela também gosta de confeitos e de fumo. Mas isso é tudo história. E uma história muito legal. Mas como é que vocês se interessaram pela história do comadre Fulozinha? A senhora sabe que eu moro numa fazenda, né? Então, meu pai e meu avô sempre contaram essas histórias de comadre Fulozinha. Eu nunca acreditei. Mas é que esta semana começaram a acontecer algumas coisas estranhas lá em casa. Ainda esta madrugada, minha irmã disse que viu uma menina do lado de fora da casa, com os cabelos enormes. E na segunda-feira, eu senti um cheiro de fumo muito forte do lado de fora. Olha, Roberta, comadre Fulozinha é apenas uma lenda pelo que eu saiba. Mas esse povo antigo tem uma sabedoria muito grande. Eles sabem coisas que não estão nos livros e que essa geração de vocês jamais ouviu falar. Não vou dizer que isso é coisa de um espírito da floresta, mas seria bom observar por mais alguns dias. Não tenha medo. Não tenha medo? Não é comigo, eu já estou morrendo de medo. A gente devia visitar a casa da Roberta. Deus me livre. Roberta, entenda, não é com você, é que eu... Claro que eu entendo, Sara. Eu entendo. Procure falar com outras pessoas da região. A gente sempre aprende muito com esse povo. Isso mesmo, professora. É isso que eu vou fazer. Mas antes de acreditar nessa história, é preciso ver se não existe alguém com brincadeiras. Porque eu já ouvi alguns relatos de que algumas crianças, alguns moleques, se passam pela comadre Fulozinha para infernizar a comunidade. Sei que pode ser uma brincadeira. Mas minha irmã parecia estar falando a verdade. Pois é, já dizia Shakespeare. Existem mais coisas entre o céu e a terra do que possa imaginar a nossa vã filosofia. Você ainda está com medo? Não é medo, Claudinha. Eu estou desconfiada. Será que a Roberta está mexendo com espíritos? Está maluca? Não sei não. Eu acho que ela está mexendo e inventou essas histórias. Ela não seria capaz disso. Pensando bem, também acho que não. O que você achou da ideia do Rafael? Que ideia? A de passar o fim de semana no sítio de Roberto. Ele falou brincando. Deus me livre. Vai que essa assombração aparece. Deixa de ser medrosa, sabe? Pensa bem. A gente ia passar 2 dias se divertindo longe dos nossos pais e ainda ia tentar virar com a comadre Fulozinha. Você tá doida? Essa história está indo longe demais. Acho que deveríamos ir. A gente se programava para a próxima semana. As provas já terão acabado e vai estar todo mundo sem ter o que fazer. Eu acho que meus pais deixariam passar o sábado e o domingo por lá. Nem é tão longe daqui. Em meia hora a gente chega. Não sei não. Acho que meus pais deixariam eu ir. Só se soubessem que os pais de Ró estariam em casa. Então pensa bem. A gente combinava com o Rafael e o Ricardo. Íamos os quatro passar o final de semana lá. Vai ser legal. Você nem sabe se os pais dela o permitem. Esse povo de sítio. Tenho certeza que eles deixarão. Basta a gente levar colchões para a hora de dormir. Vai ser muita resenha. E se a comadre Fulozinha aparece? E se ela aparecer, a gente corta. Vamos ligar para o Rafael? A gente pergunta se ele topa passar o fim de semana no sítio da Roberta. Se ele disser que sim, a gente fala com ela e ela pede aos pais. Você topa? Você topa, Sara? Topa? Tom. Pai, eu preciso falar com o senhor. E aí, Gafia? É sobre essas coisas de comadre Fulozinha que estão acontecendo por aqui. Renata disse que viu uma menina do cabelo grande andando por aí na noite de sexta-feira. A mãe sabe dessa história. É verdade, Severino. A menina anda muito assustada com essa história de comadre Fulozinha. Tu lembra que ela andou aprontando muito antes da menina ter nascido? Mas agora vocês vão acreditar nessa história? Isso é coisa que a gente conta, mas não é verdade, não. Isso é os caçadores que inventaram isso quando não tem sorte na caçada. Aí, pra não ficar por baixo, inventaram essa tal de comadre. Oxi! E o que a Renata viu, pai? E eu é que sei. Uma escuridão danada. Como é que ela viu alguma coisa? Não dá pra ver nada. Severino,
As meninas estão vendo coisa. Estão vendo nada? Isso é presepada de moleque. Esse moleque que vive por aí jogando bola é que inventa essas presepadas. E as minhas sandálias pregadas na porta? Traquinagem de moleque, Roberta. Isso foi algum desse moleque ainda pela noite que fez uma coisa dessa? Olha, se eu pegar um filho da puta desse, eu provo que não existe comadre, fulozinha, coisa nenhuma. Que vai se lascar comigo, viu? Mãe, eu tô com medo dessa história. Dizem que ela dá pisa de urtiga, mãe. Eu sei dessa história, filha. Eu só não sei porque seu pai tá negando tudo. Ele sempre me falou dessa tal de comadre fulozinha. Até me disse que tinha levado uma surra dela. Agora tá negando tudo. Seu pai tá muito estranho. Severino nunca foi homem de duas conversas. Eu e a galera do colégio conversamos com a professora sobre isso. E ela sabe, assim, mais ou menos do assunto. E o que foi que ela disse? Ela disse que ia ficar só observando se mais alguma coisa ia acontecer. Eu contei a história de Renata ao pessoal e eles acharam melhor falar com a professora. Ela disse que comadre Fulozinha gosta de oferendas. Gosta. De papa de mingá e de confeito. E fumo. É verdade. Ela fuma feito uma caipora. A professora disse que é uma lenda. Assim, uma espécie de versão da caipora. Ave Maria, não fica repetindo esse nome. Por quê, mãe? O povo mais antigo diz que ela não gosta de ser chamada de caipora. É como se fosse um insulto. Se chamar, ela dá uma surra. Mas me diga uma coisa. A senhora acredita nessas histórias? Não sei, filha. O que eu nunca vi. Mas já vi tanta gente falar nas travessuras dela. No nó que ela dá no rabo dos cavalos. Que ela deve existir. Eu acho que ela deve estar com raiva de alguma coisa. E se a gente fizesse uma papinha de mingau e deixasse à noite pra ver se ela se acalmava? É, eu acho que não custa nada tentar. Cadê sua irmã, filha? Ela disse que ia lá na lagoa. Eu já disse que não quero a Renata andando sozinha por aí. Quer que eu vá chamá-la? Vá, pra não ficar por aí vendo essas coisas. E vem me tirar o sono à noite. Enquanto isso, eu vou preparar a papa pra gente colocar à noite no terreiro. Será que ela vai gostar, mãe? Vai, ela disse que gosta de papa. Filha, vamos conversar. Filha, o que foi que você viu? Conta pra mamãe. A senhora não vai brigar comigo? Claro que não. Onde você estava? Eu estava descendo pra ir à lagoa. Eu tinha ouvido uns assobios e achei que eram os meninos que jogavam bola no terreno do seu Juca. Então eu desci pra ver o que era. Os assobios parecem que ficavam mais perto e mais perto. Eu cheguei lá em cima, olhei para todos os cantos e não vi nada. Até que, de repente, os assobios voltaram e ela apareceu. Ela tinha os cabelos grandes, mas eu não vi o rosto dela. Olha, filha, você não tá inventando nada disso não, né? Não, mamãe, é verdade. Ela existe. Ela deixou um pratinho no chão, mas eu não tive coragem de pegar. Oi, dona Selma. Sumiu um pratinho aqui essa semana. Eu não falei nada, porque eu achei que a menina tinha deixado por aí. É um pratinho de barro. Tá vendo, mãe? É esse o pratinho. Foi ela que pegou e deixou lá na lagoa, pra gente botar comida pra ela. Eu não fico mais aqui, mãe. Eu quero ir morar na cidade. O pai tem que sair disso aqui. Isso aqui é um atraso de vida. O que é isso, Roberta? Não é nada disso. Essa fazenda é a única coisa que seu pai tem na vida. E a gente tem tudo aqui. E é longe da agitação. E aqui é o melhor lugar pra gente viver. Mas era melhor, mãe. Era melhor. Não fala bobagem, menina. Isso é uma besteira. Se for mesmo a comadre Fulozinha, bota papa de mingau e fumo que ela vai se embora. Eu tô com medo, mamãe. Não precisa ter medo, Renatinha. Se a comadre quisesse fazer algum mal, ela tinha pegado você e dado uma surra. Se ela tá aparecendo de dia e deixando o pratinho, é que ela só quer as comidinhas dela.
Eu conheço isso. Quando era pequena, lá no sítio onde eu morava, ela fazia umas artes. Aí nós botava papa de mingau, fumo, ela se aquietava. Tenha medo, não. Mas por que ela só aparece pra mim? Porque você é pequena feito ela, fia. Ela não gosta muito de gente grande, não. Você é uma menina boa e ela gosta de menina boa. Mas se ela tá aparecendo por aqui, ela tá com raiva de alguma coisa. Ela tá querendo ser sua amiga. Mas eu não quero ser amiga dela. Eu quero que ela vá embora. Calma, minha filha, calma. Não diga besteira, Renatinha. Não deixa a comadre saber que você não gosta dela, que é um perigo. Vamos logo pegar esse pratinho pra botar a comida dela? Eu não vou voltar lá. Eu vou. Então vamos, dona Roberta. Vai eu e a senhora. Dona Selma fica aqui com Renatinha, que ela tá muito nervosa. Vamos embora. Vá, filha, vá com dona Terezinha e ache logo esse prato pra gente fazer logo essa papa. Que esse final de semana ela vai embora de vez. Pô, cara, tô preocupado com essa história da Roberta, meu. Sei que ela tá mal. Sei não, bicho. Essa história não tem pé nem cabeça. Comadre e fulozinha. Quem diabo já ouviu falar nisso? Você não acredita mesmo, né? Olha, pra ser sincero, não. Isso deve ser sacanagem de algum moleque lá do sítio. Não tem nada de assombração. Sei que é difícil acreditar, mas a Roberta não tá legal. Você se preocupa muito com ela, né? Já saquei. Não, é só minha amiga, não tem nada a ver. Tá bom, vou acreditar. Mas olha, aquela ideia que eu dei quando a gente falou com a dona Lúcia, tá valendo. A gente podia passar um fim de semana lá com a Roberta. Além de zoar muito, você ainda pode se dar bem, né? Você acha que o pai dela ia deixar? Se ela pedir, acho que não tem bronca, né? E a Claudinha falou que a Sara topa. E se a Sara topa, todo mundo topa. A Sarinha é medrosa demais. Põe medrosa nisso. A gente vai e apronta uns sustos pra ela. Sim, e aquela história de filmar? Então, todo mundo tem câmera fotográfica. A gente não vai dormir mesmo? Então a gente leva o filmador e vê se essa tal assombração aparece. Sei não. A Roberta pode achar que a gente tá tirando sarro da cara dela. Nada a ver. Ela vai gostar de passar um fim de semana com a gente. Vai ser bom. Na segunda, a gente fala pra Roberta pedir ao pai dela. Ele deixando. É só apontar a sacola. Tá pegado. Sempre tive vontade de passar uma noite na fazenda dela mesmo. Sim, tô sacando. Olha quem vem ali. Vê que coisa mais linda, meu Deus. Eu faria tudo o que você quisesse. Oi, Ricardo. Oi. Oi, Rafa. Estão falando de mim, né? Mas é empolgada, viu? Estão falando de mim, né? Bem, não era de você, era da Roberta. Mas você estava na história. Eu vim pra falar sobre isso mesmo. Eu andei falando com meus pais sobre a gente passar o fim de semana lá no sítio da Roberta. Por ele tá tudo certo. Agora só falta falar com a Sarinha pra ela falar com os pais dela. Bom, a gente pode ir. Agora é só a Roberta confirmar. Vamos ligar pra ela? Ela não tem telefone, mas tem tempo. Na segunda a gente acerta. Liga pra Sara, diz que tá quase tudo certo. Dona Terezinha, a senhora ouviu? Ouviu o quê? Um assobio. Tá imaginando coisa já, Roberta. Não teve nenhum assobio, não. Teve sim. A senhora vai dizer que não escutou agora. Ixi, Maria. A menina tá por aqui mesmo. E o que é que a gente vai fazer, dona Terezinha? Calma, filha, calma. Ninguém tá fazendo mal nenhum a ela. A gente só vai pegar a tigelinha pra botar a papa de mingau de comadre fulozinha. Fique calma. Vamos continuar, filha. É melhor a gente se separar e cada uma procurar pra um lado. Senão a gente vai passar o resto da tarde aqui procurando. E eu ainda tenho que fazer a janta, né? Se separar, dona Terezinha. Tá com medo, né? Tenha medo, não. A gente só vai pegar o pratinho dela. Vou fazer uma papinha bem gostosa pra comadre. Sabia que ela não gosta de pimenta? E quem gosta? Conta uma das histórias que um caçador uma vez queria muito caçar um bicho pra essas bandas. Mas a comadre fulozinha não deixava de jeito nenhum. Aí ele fez um acordo com ela e todo dia botava um prato de papa de mingau na mata. É isso aqui que vocês estão procurando? Seu Bola, isso é coisa que se faça. Dá um susto desse. Aonde o senhor tava, seu Bola? Que ninguém viu o senhor. Eu tava passando por aqui e ouvi uns assobios. Aí fiquei assobiando também e vocês apareceram. Sem querer, eu ouvi a conversa. Essa tigelinha que vocês estão querendo, é? E onde foi que o senhor achou? Eu achei aqui mesmo, faz uns 10 minutos, em cima de umas pedras. É pra comadre fulozinha, é? Ela tá brava nesses dias, viu? É sim, mas como é que o senhor sabe?
É por causa das telas que ela anda fazendo nas fazendas aqui da região. É por causa do fogo. Eu conheço. Que fogo, seu Bola? Os fazendeiros mandaram queimar os matos pra depois plantar e a comadre não gostou, não. Teve muito bichinho que morreu e ela ficou braba. É por isso que ela tá aparecendo. Pode ser, dona Roberta. Seu Bola tá certo. A comadre defende a natureza. E dana-se a fazer trela, manda o povo parar de judiar dos bichinhos. Então a culpa é dos fazendeiros? É sim, moça. A culpa é sempre dos homens. Porque não respeita mais nem a natureza, nem os bichos. É mais melhor vocês fazerem muita papa pra comadre Fulosinha. Ela tá danada. Mas não bota pimenta, não. Pimenta? Como eu tava dizendo, dona Roberta, o caçador botava um mingau na mata todo dia. Mas quem fazia o mingau era a mulher dele, sem saber pra quem. Um dia, ela com ciúme, botou pimenta na papa e ele levou pra mata sem saber de nada. Essa história é conhecida daqui até a zona da mata. O caçador botou papa com pimenta pra comadre Fulosinha e ela deu uma pisa de urtiga nele. E ele passou mais de uma semana em cima de uma cama. É isso mesmo. Agora vamos voltar, que eu ainda tenho que fazer a janta e essa papa. Seu Bolo, o senhor quer jantar com nós? Não, obrigado. Eu vou voltar pra casa que é mais seguro. O senhor Juvenal e também com o senhor Francisco. Disse que só volta amanhã, na segunda-feira. E eu já vou estar na escola. A mamãe tá dormindo. A gente podia dar uma brechadinha lá fora pra ver se o prato de papa ainda tá lá. Nada de brechadinha. O prato de papa fica lá fora e a gente só vai ver amanhã. Se essa comadre Fulosinha existe mesmo e gosta de papa, ela vai pegar e a gente só vai ver amanhã. Pode ser que assim ela vá embora. Ah, tá bom. Vamos dormir. Seu pai hoje, Roberta? Vou. Eu ia falar ontem, mas ontem ele chegou muito cansado. Mas eu acho que ele vai deixar. Vocês não viram mais nada de estranho nessa semana? Graças a Deus. Estou começando a achar que foi brincadeira de alguém. Como eu falei, a gente colocou um prato de papa no sábado à noite. No domingo, o prato estava jogado no terreiro e só com o resto de papa. Mas dois vira-latas que o caseiro tem estavam por lá. Eu acho que foram eles que comeram tudo. Mas você disse que ouviu algumas coisas. Eu ouvi cachorros latindo muito. Mas depois de sábado eu não ouvi mais nada. Nem eu, nem a Renata. Então seu pai vai deixar levar os meninos lá pra fazenda. Vai ser um final de semana e tanto. E só farra. E nada da comadre Fulosinha. Fulosinha, Sara. Fulosinha. Eita, que a conversa tá animada, hein? Começou. Olá. E me conta, e aquela história da comadre Fulosinha? Quem ficou? Ah, dona Lúcia, a gente foi muito besta mesmo. Meu pai mesmo falou que era mentira de caçador. E você acreditou? Ah, mais ou menos. Só a dona Terezinha, a mulher que trabalha lá em casa, que insiste nessa história. Mas lá na fazenda não houve mais nada. Só os cachorros lambendo papa. Então fico feliz que esteja tudo resolvido. Foi só um susto, né? Foi, mas foi bom porque a gente aprendeu muita coisa sobre ela. É verdade, eu pesquisei muito na internet. Olha aí, nada mal aprender um pouco mais sobre o nosso folclore, né? Mas preciso ir e a gente se vê na sala, ok? Tchau, tchau, professora. Tchau, professora. Cadê o Rafael e o Ricardo? Tô pedindo ponto ao professor de geografia, eles se ferraram na prova. Que não chega. Ela ficou de dar a resposta hoje. Lá em casa eu já acertei tudo. Falei até com meu pai pra ele levar a gente no sábado e buscar no domingo. Lá em casa também. Pai ficou meio assim, sem deixar eu ir. Aí eu conversei com a mãe pra ela falar com ele. O Ricardo é o mais empolgado. Ele tem uma quedinha pela Roberta, né?
Pois é. E o Rafael fica com aquela ideia louca de querer filmar e fotografar com o comadre Filozinha. Fulozinha, Sara. Fulozinha. Ai, eu nunca consigo decorar o nome dessa menina. Lá vem a Roberta. Oi, Rô. Oi, Rô. Diz logo se teu pai deixou a gente pra fazenda. Pois é. Eu tava falando com ele ontem, mas minha mãe já vinha dando algumas indiretas desde a semana passada. E? Rô, fala logo. Ele deixou, né? Pode arrumar as mochilas. Nós iremos passar 2 dias juntos. Caramba. Vou levar a filmadora. Quero ver até o formato fluzinho. Vou levar a máquina fotográfica. Vou levar a minha também. Pelo jeito que vocês querem fazer me sair fotógrafo pra atar o comadre Filozinha, né? Ih, a comadre Filozinha nem apareceu mais. Se vocês vão filmar, no máximo vão encontrar algum moleque. Fiz o teste de ontem pra hoje e coloquei a papa do lado de fora. O prato amanheceu do mesmo jeito, no mesmo lugarzinho. E eu desisti dessa história. Ainda bem, né? Nunca vi uma pessoa tão medrosa quanto a Sara. Eu vou amarrar você numa árvore e colocar as ofendas da comadre Filozinha bem perto, só pra você ficar cara a cara com ela. Bom, gente, tem mais uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês e eu acho que vocês vão adorar. Meu pai e minha mãe têm uma festa pra ir no sábado à noite. Uma boda de não sei o quê, lá na fazenda do compadre dele. E isso significa que sábado à noite seremos só nós e minha irmã em casa. Vamos ficar sozinhos. E a que horas eles chegam? Ah, mas eles só devem chegar no domingo de manhãzinha. A fazenda para onde eles vão fica em Bonito. E meu pai disse que não vai viajar à noite de jeito nenhum. Ainda mais depois de ter tomado umas. E a estrada é muito perigosa. Eles vão viajar umas 4 horas da tarde. Eu quero é que ele tome todas e fique lá o domingo também. Bom, então a gente faz assim. Vocês aos meus pais. É teu sogro, Ricardo. Brincadeira, Rafael, brincadeira. Mãe de Cristo. Pai, mãe, meus amigos chegaram. A gente já vai, filha. Oi, filha. A gente vai pra festa de compadre Zé. Você fica aí com esse menino, mas você se comporte. Tô deixando você aqui. Você tem sido uma boa menina, tem estudado muito, mas olhe, olhe, viu? Presta atenção. Ah, Severino, deixa de coisa. As meninas sabem se comportar muito bem. E depois Dona Terezinha tá aí hoje. Qualquer coisa ela pode ajudar. Por favor, pai, não faça cara feia pra eles. Nem acredito que os meus pais deixaram eu vir. Vai ser legal. Roberta disse que tem uma lagoa aqui perto. Foi onde a Renata viu a comadre Filozinha. Ah, Rafael, só pensa nessa comadre.
Ah, eu acho que ele quer dormir com ela hoje, né? Eu vou até essa lagoa e vou levar a câmera. Já pensou se eu filmar essa comadre? Essa comadre não existe não, meu filho. Severino, muito prazer, sou o Rafael. Opa, fica à vontade, meu filho. Oi, sou Severino, eu sou a Sara. Oi, minha filha, tudo bem? Eu a Claudinha. Como vai? E eu sou o Ricardo. Muito bem, então vocês vieram conhecer a propriedade, não foi? Olha, a Roberta vai mostrar tudo pra vocês. Fica à vontade, viu? Obrigada, seu Severino. Nada, minha filha. Nossa, Roberta, como é bonito isso aqui. Vai, galera, junta aí, vamos tirar uma foto. Vou descer até lá. Me espera que eu vou com você. Ah, vai todo mundo. Gente, cadê a Renata? Ela não vinha seguindo a gente? Ela vinha mesmo, né? Mas deve ter voltado. Sem avisar nada? Renata! Renata! Roberta, é você? Oh, deixa de brincadeira, é você? Eu sei que você tá escondida. Sem dar satisfações. Ela está por aí, Roberta. Ela conhece isso aqui com a palma da mão, né? Aposto que ela voltou pra casa. Eu também acho que ela voltou. Gente, eu vi uma mulher de cabelos enormes correndo ali atrás. Sarinha, você está impressionada com a história da comadre Fulozinha. Não tô não, eu tenho certeza que tinha alguém lá. Pode ter sido a dona Terezinha. Ela de vez em quando desce pra pegar caju. Por trás dessas pedras tem um cajueiro enorme. E ela deve ter vindo pegar caju pra fazer suco na hora do almoço. Eu vou lá ver se tem alguma coisa. Eu vou com você. E a gente vai ficar aqui sozinha, é? Não, Sarinha, a gente vai voltar pra casa. Mais tarde a gente volta aqui pra tirar mais fotos. Não se preocupe com a gente. Não vão se perder, hein? Se perder, sem chance. E você, Renata, onde estava? A gente te procurou e você sumiu. Vocês vieram na frente e eu parei, porque estava... Já imaginou se a gente consegue filmar alguma coisa? Não vai ver nada. A Sarinha que está assustada. Ela foi a única que não queria vir de jeito nenhum e a Claudinha acabou conversando, a coitada. A gente tem que tirar alguma foto. Rafael, acho que a gente deve voltar. Esqueci a câmera lá na lagoa. Mas as meninas ficaram lá? Ficaram. Mas se elas não perceberem? Tá bom, vamos lá pegar a câmera.
Será que foram elas? Claro, Ricardo. Relaxa, cara. As meninas não disseram que ia voltar, não foi? Elas devem ter levado. Vamos voltar também? Eles saíram agorinha mesmo. Foi pra cidade. Disseram que iam comprar umas coisas no mercado. A senhora tá precisando de alguma coisa? Garapa. A senhora tem garapa? Tem sim, moça. Eu faço bem ligeirinho. Mas garapa é pra queimar os nervos. A senhora tá nervosa? Ela acha que viu alguma coisa lá perto da lagoa. O que foi, dona Terezinha? Parece que a senhora viu alguma coisa também. Não, moça. Vi nada, não. Isso que a moça bonita disse que viu. Deve de ter sido seu Bola. Ele veio lá na lagoa querendo achar peixe onde não tem. Quem é seu Bola? Deixa que eu explique, dona Terezinha. Seu Bola é um agricultor aqui da região. Ele aparece assim do nada. É um homem de pouca conversa. Deve ter sido isso que vocês viram por lá. Oi, gente. Oi, gente. E aí, vocês viram alguém lá perto da lagoa? Não, a gente nem procurou muito, porque o Ricardo se lembrou que tinha esquecido a máquina fotográfica na lagoa. Vocês trouxeram, né? Não, a gente não viu máquina nenhuma. Onde você deixou? Eu deixei lá nas pedras, onde a gente estava. Quando a gente subiu pra encontrar a Renata, eu deixei a máquina no chão. Tá vendo? Tinha mais alguém lá. É muita coincidência. Renata disse que viu o fumo pelo chão e sentiu o cheiro. Eu vi alguém entre as árvores e as pedras. Seu Bola fuma, dona Terezinha. Ah, Maria, fuma feito uma caipora. Vocês ouviram o barulho? Onde foi? Acho que foi na frente. Parece que jogaram uma pedra na porta. E o que foi? Foi isso. Caramba, isso não é brincadeira não. Meu pai vai me matar. Uma máquina dessa custa caro, bicho. Tô ferrado. Calma, Ricardo. Depois a gente vê o que fala pro teu pai. Tá vendo, gente? Vocês não quiseram acreditar em mim. Eu disse que eu vi uma mulher com os cabelos longos no meio do mato. Era assombração. Não tem assombração nenhuma. Vai ver a mesma com o Mato Florzinha. Assombração não. Isso deve ser alguém fantasiado. Tá viajando, Rafael. Alguém fantasiado e com o Mato Florzinha. Agora deu. Calma, gente. Afinal de contas, vocês vieram aqui pra se divertir. Não vamos deixar que isso atrapalhe o nosso fim de semana. E se meu pai souber que houve essas coisas aqui, ele desiste de ir pra fazenda do amigo dele. Aí vai passar a noite toda aqui com a gente e a gente não vai poder ficar acordado até tarde. Sim, mas a dona Terezinha vai ficar. Ela dorme cedo. Ela dormindo e a gente curtindo. Será que elas já dormiram? São 10h20. Vamos dar uma olhada. Cedo. A Sara é muito medrosa e ela não queria ir de jeito nenhum. Também acho. Também a gente não vai demorar lá na lagoa. A gente tá levando lanterna e minha câmera. Vamos, gente. Não tem nada de mágico. Tudo bem. A gente vai. Mas não vamos demorar lá. Se cortar. Vocês estão com medo? Eu não. Vocês sabiam que a comadre Florzinha odeia ser chamada de caipora? Quem te disse isso? Minha mãe. Ela acredita nisso. Vamos saber agora. Saber o quê? Saber se ela odeia mesmo ser chamada de caipora. Dona Caipora! Dona Caipora! Dona Caipora! Cala essa boca, Rafael. Deixa disso. Ah, estão com medo, né? Eu grito aqui, menino. Seu...
Seu bola, o senhor tá fazendo o que aqui? Quase mata a gente de susto. Ô menina, tu não sabe que a comadre tá por aí? Ela tá com raiva do teu pai. Do meu pai, seu bola? Estão acontecendo essas coisas porque teu pai mandou queimar uns matos aí pra moto fazer a plantação. A comadre ficou com raiva das queimadas. Quem disse isso, senhor? E tu não sabe? A comadre protege os matos e os bichos que vivem no mato. Ela só aparece quando a gente faz algum mal pras plantas. Teu pai fez isso mesmo, Roberto? Ela sabe o que fez. Eu vim trazer papo pra ela. Coloquei lá na lagoa. Ela já tá por lá. Tá ouvindo? Eu só tô ouvindo os sapos. Tá ouvindo agora? É ela. Gente, eu tenho que filmar isso. Você tá louco, Rafa? Vamos embora daqui. Claudinha, já pensou que a gente consegue filmar? Ia ser o vídeo do ano. A gente colocava no YouTube e tudo. Vocês querem filmar a comadre? É isso mesmo, seu bom. Se eu fosse vocês, nem ficava por aqui. Ela ainda tá com raiva e só vai-se embora depois que os homens começarem a plantar, semana que vem. Como é que o senhor sabe dessas coisas? Poxa, menino, eu nasci nessas bandas e sei das coisas da comadre Fulosinha. Vocês da cidade é que não sabem de nada, não. Eu já disse que ela tá com raiva das queimadas que fizeram faz umas 3 semanas, mas os homens vão começar a plantação e ela vai embora. E vocês não ficam querendo ver, não. Vai, Claudinha, me dá pra lanterna que eu vou lá. Rafa, pelo amor de Deus, vamos pra casa. Faz o que as moças estão pedindo. Que nada, eu vou lá. Querem ir pra casa? Eu levo vocês. Queremos sim, seu bola. O senhor pode nos acompanhar? Claro. Medo que não existe. Calma, eu vou acalmá-la. Deixa a câmera aqui e volta pra casa. Não, Renata, eu não vou deixar você aqui. Cadê a galera? Já tá todo mundo em casa. Vai, Rafael. Vai logo. A comadre falou assim, tá na mata. Eu sei, mas ela não vai fazer nada comigo. Eu garanto. Já tá todo mundo em casa, Rafael. E Dona Terezinha já acordou. Vai pra casa, por favor. Vou filmar você. Toma. Eu trouxe pra você. Somos seus amigos. Calma. Eu sei que você só quer proteger as matas. Os homens vão plantar semana que vem. Não precisa ficar com raiva.
Eu trouxe confeitos. Só sua amiga. Eu vi tudo. Acho que ela foi embora. É, acho que ela foi. O Rafael tá todo cortado lá em casa. Levou uma surra de urtiga. Quando ele chegou, eu vim ficar com você, irmã. A comadre não é má. Ela é só uma menina. Também acho que não. Ela só quer proteger as matas e os animais. Ela é só uma criança. É, e sabe mais que os adultos. Vem, Renatinha, vamos pra casa. Temos uma longa história pra contar. Será que eles vão acreditar? Claro. Eu não filmei nada. Fez bem. A lenda perderia a graça se fosse comprovada. Existem coisas que devem ficar como sempre foram. Será que ela vai voltar um dia? Depende do que os agricultores fizerem. Depende de nós. Agora é a sua vez, Renata. Tá bom. Mas não vale se esconder muito longe, não, hein? Fica aqui perto de casa. Certo, mas você não pode olhar. É pra contar até 30. Tá, tá bom. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 30. Dani! Já vou! Defende a mata, defende a mata e faz criar. Defende a mata, defende a mata e faz criar. Cantora do assovio, vigilante rainha da selva, um guio na trança do cabelo. Pelo que eu nem sei desvendar, corrupio na trança do cabelo. Um novelo que eu nem sei desvendar. Defende a mata e faz criar. Defende a mata e faz criar. Ninguém vai se perder no assovio da comadre Fulosinha. Ninguém vai se perder no assovio da comadre Fulosinha. Cantora do assovio, vigilante rainha da selva, currupio na trança do cabelo. Um novelo que eu nem sei desvendar, currupio na trança do cabelo. Um novelo que eu nem sei desvendar. Defende a mata e faz criar. Defende a mata e faz criar.